Vou de casa. Bom dia, dona Valéria. Oi, bom dia, Chico Abelha, tudo bem? Os abelhas vieram visitar você hoje aqui. Ah, Adriana, Valéria. Prazer, tudo bom? Sejam bem-vindos. A sua queijaria? É, aqui que eu faço os meus queijinhos, faço o meu docinho de leite de cabra. Tá um cheirinho gostoso mesmo, viu? É, que a gente tá em produção aqui, né? Que legal. Aquilo pendurado, o que que é, Valéria? Aqui é a massa do Boursin. É a massa base do Boursin e de alguns outros queijos também, né? Do Saint Triche e eles estão de sorano. Esse queijo é feito a partir tipo de uma coalhada, um iogurte, e daí você tira o soro, é isso? É isso, é feito uma coalhada, né? Uhum. E aí a gente coloca essa coalhada para dissorar. E a característica desse queijo é a dissoração lenta. Ele fica quase que 24 horas, dependendo da temperatura, dissorando. Legal. Você vai ter esses queijos prontos pra gente ver depois? Tenho. Tem? Tenho. Então tá bom. Vamos conversar um pouquinho da sua vida. Eu já vi ali na entrada, quando a gente chegou, tava as cabras ali, né? Isso. Mas e eu sei também que você não tira todo o leite daqui, né? Não. A maior parte do meu leite é comprado. É comprado, né? É comprado. Porque dá muito trabalho criar cabra? Não dá muito trabalho. É, na verdade, a ideia inicial era realmente ter um capril, ele chegou até a ter nome, Capril São Francisco. Eu cheguei a ter 18 cabras, cheguei a ter um bode, o Zeca. É, mas infelizmente quando a gente estava começando todo esse processo, a minha mãe adoeceu, e eu precisei ir para Caçapava cuidar dela, e também a gente estava chegando aqui com muita coisa para fazer e o Delei não dava conta de todo o serviço, e por conta disso a gente teve que se desfazer das cabras. Mas vocês tiravam leite na mão? Na mão. Cabra tem? Eu ordenhava na mão. Tem ordenha mecânica para cabra? Tem. A gente consegue usar a mesma da vaca, né? Só muda aquele local ali. E aí a gente consegue fazer. Tem sim. Mas aí por conta disso, a gente resolveu se desfazer, né, das cabras. Eu só não consegui me desfazer da diva, que é a que tá lá no pasto, porque ela foi a minha, vamos dizer assim, a minha primeira cabra. E também do Zeca, do filho do bode, porque ele nasceu mocho, e os bodes quando nascem mocho é porque eles não têm lá, acho que é um gene recessivo que o veterinário me explicou, então ele não serve para ser reprodutor. O que é nascer mocho? Sem chifre, é nascer sem chifre. E aí por conta disso, com certeza ele viraria comida muito rapidamente, né? Tá brincando? É. E aqui, nesse lugar que é quase perto da cidade? Não, acho que as pessoas iriam, se ela vender. Ah, viraria comida. Ah, não, pensei que o predador. Não, não ia ter, porque... e aí, assim, e também o que me motivou muito a não continuar com a criação é o fato de que eu não consigo me desvencilhar dos cabritinhos. O seu coração não consegue. Meu coração não deixa. Então o bichinho nasce na minha mão, como é que eu vou depois vender ou doar, sabendo que ele logo já vai ser abatido, né? Então eu optei por não criar comercialmente para ter o leite, essa coisa toda, né? Ô Valéria, por que você optou por leite de cabra e não de vaca, que é o mais tradicional aqui na região, né? Então, na verdade, eu sempre trabalhei com feira, né? A gente já faz mais de 5 anos que eu e o Delei a gente escoa a nossa produção em feiras. E nessas feiras eu conheci uma pessoa que trabalhava com queijos de cabra, né? E eu pretendia realmente ter vaca, eu pretendia trabalhar com queijo de vaca. Só que conhecendo essa pessoa, eu acabei me apaixonando pelas cabras dela. Mas então foi a paixão pela cabra, não pelo produto. Foi a paixão pela cabra, não foi pelo produto. Nossa. Tanto que eu cheguei a ter uma cabra e um bodinho só pelo prazer de ter. Era o Abelardo e a Cássia. Gente, você lembra o nome de todos? Foi o meu primeiro bodinho, minha primeira cabra. Então até o Abelardo faleceu. Eu nunca tirei o chifre deles, né? E infelizmente a pessoa para quem eu dei depois, quando eu tive que mudar de sítio, quis fazer uma cirurgia para retirar o chifre. E ele acabou falecendo logo após a cirurgia, mas a Cássia, ela tá viva até hoje. Legal. Mas então, essa pergunta eu pensei que era por causa o leite de cabra, ele tem algumas qualidades em relação ao leite da vaca, né? Que ele é mais digestivo e tal, né? Isso. E você nem pensou nisso aí? Não, não. Realmente foi a paixão pelo animal, né? Pelo jeito que eles são. Porque eles são muito dóceis, muito carinhosos, eles interagem muito com a gente. Interagem, né? Bastante. Se você deixar, ele come sua roupa, né? Come tudo. Seu cabelo. Come roupa, come cabelo, come todas as plantas. Come, muito invade mesmo. A horta, acaba com a horta. Mas, o que você acha dessa interação? Assim? Eu acho maravilhosa, eu adoro. Eu, por mim, a gente cria solto, né? A gente só prende mesmo para dormir por conta do perigo de ficar animais, solto. Né? É o caso realmente da gente estar muito perto de mata. Que animal que ofereceria perigo? Lobo-guará? Ah, lobo-guará. Que mais? Onça mesmo. Cachorro, né? Grande. Cachorro grande. Onça. Onça. A gente mesmo já viu onça na estrada, né? Uhum. É mesmo? Sim. E eles dizem que atraem também, né? O cheiro, né? É. Claro, que eles atraem. É. Então, assim, a gente guarda à noite por conta disso, por conta de chuva, porque eles não gostam de chuva. Uhum. Né? Começa a trovejar, eles já começam a berrar pedindo para serem guardados, né? Uhum. Mas o resto do tempo é pasto, é liberdade. Você conseguiu estabelecer uma comunicação com as cabras? Sim, elas me atendem pelo nome, eu chamo, elas vêm. Não obedecem. A comunicação num sentido só, né? A comunicação por enquanto tá indo só de um lado. Mas elas, quando elas escutam a minha voz, elas respondem. Uhum. Não sei o que elas querem dizer com isso. Mas elas escutem. Se eu ficar falando aqui, elas ficam respondendo lá. Uhum. E se eu chamo, aí elas respondem mais ainda. Mas você ainda não entendeu o que elas estão falando. É, ainda não consegui entender. Que legal. E elas também acho que não conseguiram me entender não, porque realmente elas não me obedecem. Sei. Ô Valéria, antes de você ser uma pequena produtora rural, né? Você tinha uma outra vida, não tinha? Sim, tinha. Fala um pouquinho dessa outra vida e como é que você resolveu se estabelecer na zona rural com esse trabalho artesanal? Ah, eu sou nascida e criada em Caçapava, que não é uma cidade tão grande assim, né? O meu pai foi nascido e criado em fazenda. Naquela época eles são descendentes de italianos, né? Então eles sempre tiveram esse envolvimento muito grande com a terra. E meu avô sempre plantou, sempre teve horta, sempre mexeu com isso. E você ia sempre? Sim, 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 sempre. Minha mãe, desde que a gente era criança, sempre levou a gente para tomar leite no pé da vaca. Quase todo final de semana a gente estava na roça tomando leite no pé da vaca. E eu sempre gostei muito, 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 muito. E sempre tive essa vontade, esse desejo de, né? Você tinha um desejo, então? Muito grande, muito grande. De viver junto à natureza. Sim, na roça. Muito grande. Assim, nem um segundo nesses 11 anos eu me arrependi, né? Uhum. Nem quando chega final de ano, lembrar que existia 13º, que existia férias, nada, nada disso faz com que eu fale, ah, meu Deus, se eu estivesse lá, agora eu estaria... Não, nunca, nem um segundo isso passou pela minha cabeça. Então acho que realmente é um prazer, a satisfação, né? A realização, quando a gente encontra realmente, a gente faz realmente o que a gente ama, não tem mais... Eu ia te perguntar qual é o segredo, qual é a chave, mas eu acho que você já se adiantou e falou. Quando a gente faz o que a gente ama, o resto é decorrência. É, muito legal. E o universo vai conspirando, as coisas vão se encaixando, as necessidades vão sendo supridas e é muito legal. Ô Valéria, você faz outras coisas além de processar o leite de cabra aqui, não? O seu trabalho é com leite de cabra só? É, na verdade eu também sou apicultora. Não é só ser cabelha, não. Eu sabia que tinha mais coisa, viu? Aliás, a apicultura ela vem antes mesmo dos queijos, né? Queijos. É, quando eu cheguei na roça, a primeira atividade minha foi a apicultura. Eu comecei com a apicultura, né? E ainda não consegui trazer minhas caixas para cá, para São Francisco. Estou já em parceria com uma outra produtora, vou montar meu apiário para cá, vou trazer minhas caixas para cá, elas ainda estão em Monteiro Lobato, né, que foi onde eu morei antes de vir para cá. Legal, e você também tem uma paixão pelas abelhas? Igual nossa, você... também! Porque abelha não dá para você dar nome para cada uma, não, né? Não dá, mas dá para conversar também. Dá para cantar, elas adoram música. Que legal! E como é que é uma mulher como você trabalhar na apicultura? Porque eu vejo mais homens, porque é um serviço meio pesado, né? É, na verdade eu tenho o Delei que me ajuda, né? Ah, eu sou apicultor e ele é o carregador oficial. Já entendi. Você fala, Delei faz ali, pega aquela caixa, fuma. É, exatamente, exatamente. Beleza. A fumaça eu não dou mais pra ele tomar conta não, porque não. Ele já me deixou, ele não é muito tolerante à picada de abelha, né? Então ele já saiu do apiário levando a fumaça, me largando sozinho do apiário sem fumaça. Gente, ele levou a fumaça e largou. Levou, você. Levou. E eu fiquei sozinha sem a fumaça. E com as abelhas atacando. Nossa. Então a fumaça ele não toma mais conta não, ele só carrega a caixa mesmo. Então, Valéria, tem o mel e tem uma coisa que também é do leite de cabra, que é o doce de leite. Que é o doce de leite de cabra. Uhum. Esse doce de leite, ele realmente tem vindo fazendo muito sucesso. No que ele é diferente dos outros doces de leite? Olha, o que as pessoas me retornam a respeito do doce de leite, elas acham ele mais leve. Uhum, eles falam que tem uma suavidade, uma leveza maior, né? Eu particularmente não sou muito chegada em coisas muito doces, então eu fiz um doce que agradasse o meu paladar. Certo. E deu certo, eu tenho tido bastante resultado positivo a respeito dele. Então, nós estamos com duas pessoas aqui também que são, também não curtem muito açúcar, nós vamos experimentar depois e vamos dar o parecer. Tá jóia! Legal! E aí eu sei que tem, além disso, vocês têm hospedagem aqui, né? Sim. Vocês estão abrindo Airbnb, não? Como que é? Sim, tá no Airbnb. Tá no Airbnb. É, na verdade, assim, a hospedagem caiu de paraquedas na nossa vida, a gente nunca pensou em fazer isso. Mas vocês tinham espaço e houve a demanda. Vindo pra cá, né, a gente teve aí essa... Aconteceu, né, do espaço ter essas acomodações, aí a gente trabalhou, né, na reforma... E aí a gente agora começou a fazer a locação. Ô Valéria, eu queria que você fizesse alguma coisa do seu processo. Você pode fazer com a gente aqui, não incomoda? Senão... Não, é só mais o cabelo mesmo, né? Que às vezes acontece de... Tá, mas então eu fico longe, né? É, não fica longe. Não. E depois eu vou entrevistar o Delei, vamos ver o que ele tá fazendo lá. Bom dia, seu Delei. Bom dia. Isso aí é comida para os bichos? É para as galinhas. Ah, eu ia pedir para você desligar mesmo. Quer atender a ligação agora? Não, é música celta. Ah, música celta. Delei, bom dia. Bom dia, bom dia. Você não é brasileiro? Eu sou brasileiro, mas eu tenho assim minha metade que é... Não, mas você não nasceu no Brasil. Nasci numa fazenda perdida lá no Paraná. Ah, você nasceu no Brasil? É, nasci no Brasil. E do Paraná, pequenininho, a família veio para São Paulo. E depois minha vida foi para muitos lugares. Ah, tá. Por isso que você fala caipira. Eu fiquei com a ideia de que você era francês. Não. Você morou muito? Morei 21 anos na França. Uhum. Fui para lá em 89. Uhum. E voltei agora em 2010. Então eu tenho a minha metade, assim, que é... Eu sou meio misturado. A gente é do mundo, né? A gente é do mundo, legal. Ô Delei, mas a sua origem, né? Você nasceu na roça, ou nasceu na cidade? Não, eu só nasci numa fazenda. Desculpa. Opa. Então vou perguntar de novo, né? Qual que é a sua origem? Você vem de uma família que é da roça ou não? Então, eu nasci simplesmente na fazenda, né? Mas a minha família é toda da cidade. É uma família de pipoqueiro. Pipoqueiro? Pipoqueiro. Ó, nunca ouvi falar que existe uma família de pipoqueiro. Então, a minha família é uma família de pipoqueiro. Tanto o pessoal aqui de Taubaté, como o pessoal de Caçapava. Uhum. Então, a minha avó fazia coquinho, fazia amendoim. Ah, e tudo isso era vendido na frente dos cinemas. Que legal. Na época, né? Uhum. Então, a minha avó, eu cresci com a minha avó, vendo a minha avó, vendendo minhas tias. Então, até hoje, tem prima que ainda, né, trabalha com isso, e fizeram a vida e educaram os filhos vendendo pipoca. Uhum. Então é bem legal. E você cresceu no Paraná ou não? Não, eu vim de lá muito pequeno, né? E eu fui criado, cresci aqui no Vale, no Caçapava, Taubaté. Vendo essa coisa da pipoca? Vendo, é. Mas aí bem, eu assim, com 12, 13 anos já criei minha independência, né? Então já comecei a trabalhar lavando carro, borracheiro, mecânico, e frentista, balconista, um pouco de tudo, né? Uhum. E a gente se virava assim. E a vida foi me levando, fui trabalhar na Embraer. Fiz técnica em eletricidade, trabalhei durante 10 anos na Embraer. Fui para o Espírito Santo trabalhar com bloco. Como assim bloco? Bloco de cimento? Bloco de construção, bloco de cimento com um amigo lá. Uhum. Depois disso, não sei porquê, virei cantor. Caramba! Foi assim, descobri que eu podia cantar. Aí comecei a cantar numa orquestra, viajar pelo sul de Minas, São Paulo. Peraí, orquestra clássica? Uma banda de 22 componentes, assim, era uma banda base exército. Ah. O maestro era capitão e maestro da banda do exército. Então eram todos profissionais, né? O único, assim, que era eu. Mas aí, fiquei nisso durante 2 anos e meio. Mas remunerado? Ah, sim. Ah. Eu ficava até envergonhado, porque pra mim era um prazer fazer aquilo, né? Quando vinham me pagar, eu ficava assim meio... Porque eu não estava acostumado com isso, né? Para mim era... Ganhar para ter um... Ganhar para se divertir. Se divertir. Né? Então, e foi indo até que eu cheguei a trabalhar num estúdio de gravação em São Paulo. Aí eu larguei essa banda para trabalhar nesse estúdio. Aí fiquei 2 anos e meio trabalhando com eles. O pessoal da família Maurício de Souza. E porque o Maurício tem propriedade em Caçapava. Ele é de Taubaté, né? Ele é de Taubaté, Mugim das Cruzes, família Mugim das Cruzes, mas muita ligação em Caçapava. O irmão dele, que é muito meu amigo, inclusive foi meu padrinho de casamento na França, a esposa dele ainda mora em Caçapava, né? Então, e foi assim, aí nessa eu conheci, nesse estúdio, conheci uma francesa, que me convidou para ir fazer um curso, que eu queria falar uma segunda língua, mas eu não sabia qual. E o francês, assim, foi uma coisa bem... Fácil para você? Fácil para mim, né? Eu tive muita facilidade. E eu fui para lá para ficar 1 ano e meio para fazer uma faculdade de letras. E acabei me enroscando. O Brasil na época... O Brasil na época estava horrível, né? Em 90, 91. Estava assim, o mesmo problema que hoje. Inflação altíssima, né? Eu me lembro, assim, de casais, amigos meus franceses, virem comigo para o Brasil. Não consegui entender... Porque é que comprava o ovo de manhã, porque à tarde o preço era outro, né? Isso é impossível isso, né? Então é... A gente viveu isso, né? E nessa eu, de 1 ano e meio, eu acabei ficando 21 anos, né? 1 ano e meio virou 21? 21. Aí eu fiz um pouco de tudo na França. O meu primeiro trabalho na França foi cantar num navio. Tudo coincidência, assim. Encontros de... Né? Aí todos os meus trabalhos, assim, tudo que eu fiz eu gosto de fazer um pouco de tudo, né? Aí trabalhei com decoração de interior, trabalhei com artistas plásticos, descobri que eu podia colocar em valor o trabalho dele. Então, como eu sou eletricista, eu fazia já iluminação. Para melhorar a obra. Para melhorar a obra deles. Aí descobri isso e comecei a viajar com eles, tive a oportunidade de ficar em Barcelona 1 mês e meio. Fiquei apaixonado por Barcelona. Barcelona é maravilhoso, né? E fui para muitos lugares, né? Então foi bem interessante. Assim, abriu o meu espírito com relação ao artista, o trabalho, a dar valor, né? A reconhecer o que é bom, o que não é bom, o que é cópia, o que não é cópia, autenticidade, essas coisas todas. Né? Cara, você teve uma carreira muito diversificada. Então você teve possibilidade, que poucas pessoas têm, de escolher mesmo o que você quer fazer. Tive a chance, sim. E por que você escolheu estar aqui agora com a Valéria, nesse espaço? Então, porque aí depois de tudo que a gente vê, tudo que você encontra por aí, eu tive a oportunidade de viajar um pouco, aí você tem que fazer uma escolha na sua vida. Ou você continua... se ganhando? Naquela vida louca, e gastando muito dinheiro, de repente, que nem necessário né? Com roupa, por exemplo, uma coisa... E aqui na roça a gente não tem essas necessidades. Você tem uma vida mais tranquila, né? a idade vai chegando. Eu escutava isso, meus tios falando, e agora eu tô falando. Então, aí você vai vendo as suas necessidades, essas, né? Você vai botando na balança o que é bom, o que não é bom para você. É, então, você chega à conclusão de que não, que eu quero ser mais tranquilo. Eu quero viver um pouco mais com qualidade, eu não quero esse estresse de cidade grande, né? São Paulo, Paris, tudo é igual, né? É tudo igual também, tudo igual, com trânsito, esse mundo globalizado. Buzina. Então, aí a gente falou, não, vou ficar aqui, eu quero escutar a água correndo no rio agora, né? É, que tá dando para escutar lá, os passarinhos, os grilos. É. Então, mas foi um momento de decisão ou foi uma coisa que aconteceu paulatinamente? Ah, isso foi sempre um sonho, assim, né? Acho que desde muito tempo atrás. A Valéria também foi engraçado, que a Valéria também tinha isso. Eu e a Valéria, a gente se conheceu assim, pivete. Porque a gente tinha amigos em comum, né? Até hoje temos. Mas a gente não era assim amigo, a gente se conhecia, sabia que o outro existia. E ela teve a vida dela, eu tive a minha, eu fui embora, voltei. E a gente se reveu e conversando, nossa, eu gostaria de sair da cidade, ela largou o trabalho dela. Vocês casaram os sonhos? Foi. E se casaram depois? É. Que coisa linda. Que bonito. Isso tem quanto tempo? Ah, faz 10 anos que a gente tá junto, assim. Que maravilha. Junto nessa missão, assim, né? O que é legal, de repente, você tá na roça, que, né, que vai sair uma horta orgânica, parou por causa da pandemia, né? Mas a gente ainda continua. É que, de repente, você tá almoçando, mas você olha pro teu prato e fala assim, tudo que eu tô comendo aqui tá saindo dali. Então isso é... maravilhoso. Não é? Isso alimenta o corpo e o espírito. Ô Delei, você estava indo levar isso para as galinhas? Isso aí é um... Como você chama? Nabiça, é isso? Isso aí é uma punk, são punks, né? Uhum. Que... nascem naturalmente aí. A gente plantou algumas, porque estava saindo essa horta orgânica, então isso vai para a terra para alimentar tudo que a terra necessita. Para preparar a terra. E as galinhas gostam muito disso. Sim. E aí eu tô pegando, levando e... porque isso aqui dá pra gente comer também. Também. Porque... como chama mesmo? Como é que chama? Então, eu não sei o nome, tem algumas aqui que eu sei. Aqui tem beldroega. É. Essa eu acho que isso aqui é nabiça, um tipo de nabiça, alguma coisa. Aí tem capiçoba, tem João Gomes. Major Gomes. É. Você chama João? João Gomes. João Gomes, é. Ora Pronobis. Ora Pronobis. Legal. Vamos... trapoeraba, você dá para elas também, não? O quê? Trapoeraba. Eu não sei o que é isso. Depois eu te mostro. Ah. Mas que legal, gostei de saber da sua vida. Eu jurava que você era francês, não sei porquê. E é engraçado que na França, muitos franceses também... achavam que você era francês. Que eu era francês. Bom, você tem cara mesmo. Então, eu nunca fui controlado pela polícia lá por causa disso. A gente pode entrar junto com você? Sim, pode. Bom, eu já vi que suas galinhas são de raça, né? Tem uma mistura. Elas acabaram de comer agora. Elas não estão com muita fome. É. Mas olha, elas devem estar bem alimentadas, porque galinha presa assim, elas ficam loucas quando vem verde. Então, elas têm aqui atrás um espaço. Ah, elas têm ali. Aqui, tá vendo? Ah, elas têm todo esse espaço aqui atrás. Então por isso que elas não vieram correndo, Elas têm 3.000 e poucos metros aí para elas poderem... são galinhas livres e felizes. Mas vocês vendem? Sim. É muita, né? Então vocês trabalham com isso também? Sim. É, essa é a parte do Delei, né? Você tem as galinhas. Isso. Tem ovo aí pra gente comprar, se quiser? Então agora, que nem sei se vocês podem perceber, tá na época da muda. Da muda da pena, né? Da pena, então elas param de botar. Uhum. Elas não param de comer. É. mas tá com pouco ovo. Uhum. Bem pouco ovo mesmo. Eu tô, inclusive, com problema para fazer minhas entregas para fornecer para meus clientes. Mas eu explico para eles, né? Mas se é natural, tem que respeitar o ciclo da natureza. Sim, né? Lógico. Ah, você tem várias raças aí? Como que é? Então, aqui, essas marronzinhas são as Isa Brau. Uhum. Aí as outras brancas, cinzas, são aquelas que botam aqueles ovos azul, verde. Sei. Os ovinhos coloridos. E elas não tem um nome, eu acho que é um número. É número? É número, é 27 ou 28. É da Embrapa, será que é isso? Não é Embrapa, não. Não? Não é Embrapa. Mas é número que ela tem. É número que ela tem. As isas são todas galinhas para botar, né? Para botar. É, são botadeiros, então... Você não deixa criar pintinho aqui ou cria? Então, o problema é assim, segunda que eu vi, o ovo galado ele dura menos que o ovo não galado. É mesmo? Então, eu prefiro trabalhar com ovo não galado. Sei. Apesar de ter clientes que pedem o ovo galado. Porque para a saúde parece que... Acredito que tem uma proteína no galado que não tem no não galado. Verdade, eu pesquisei, parece que é igual. Parece que é igual. As mesmas proteínas tem nos dois. Então você não tem um galo aqui? Tenho. Eu tenho um galo castrado que veio por azar e ele é um galinho Isa. Ah. E ele tá... Vamos ver se você acha. Vamos ver se a gente acha aí. Onde está o galo? Ele é pititico também, você vai ver a diferença na crista dele só. Mas ele não quer cobrir as galinhas daí? Mas é muita galinha pro coitado, né? Ele tá sozinho. Vamos ver se a gente acha aí. Ele é gordinho também, igual elas? Ele é marronzinho, gordinho, e a crista dele é bem caída, pronunciada. Ele tá com vergonha de aparecer no meio da... Deve tá cansado, né? Deve tá cansado. Ah, deixa ele. Eles não descem também, tá vendo? Deixa ele. Tá muito espalhadinho. Ô Delei, eu sempre gosto de perguntar como é que é a alimentação, né? Você considera que os seus ovos são orgânicos ou eles são... Não pode falar orgânico. Eu não posso falar orgânico. Orgânico seria se eu plantasse um milho orgânico, né? Então eu não tenho... Hoje está muito difícil isso, né? Então a minha ração foi uma ração que a gente achou no Globo Rural, porque se você comprar a ração pronta, fica caro. Então é melhor você mesmo fazer a sua mistura, né? E do que consta essa ração? É milho? É fubazão. Fubazão. Eu coloco soja. Soja. A gente é obrigado a colocar. Obrigado não, mas eu coloco porque é proteína para galinha. Tem muita gente que me pergunta, mas é só milho que você dá? Eu falei, não. Eu penso assim, se a gente começou arroz, um momento ou outro vai faltar, a gente vai ter uma deficiência. Tá, o bicho é a mesma coisa. E vem, isso você vê na qualidade do ovo depois. É. Na gema, na clara principalmente, tem muita gente que... a gema é vermelha. Pô, se eu der só couve pra minha galinha comer, a gema vai ficar vermelha. Então quanto mais matinho, quanto mais ela ciscar, a gema fica vermelha. Tem muita gente que acredita que é o milho. Não é o milho. Não é o milho, então eu achava que era o milho. Não, é tudo que é verde. É o verde que dá cor. Que vai dar o vermelhinho, né? Porque ela vai ciscar e tudo. E nessa ração também vai o calcário calcítico, né? Pra casca do ovo. Tem sal. Sal é muito importante para ela. Mas sal, cloreto de sódio ou sal mineral? Não, sal mineral, sal comum. Farelo de trigo, que quando inverno isso aquece elas. Então é uma mistura que eu faço mesmo, né? Faço na mão ali. Você faz na mão? Faço na mão. Ah, porque você não tem que moer nada, não, você só mistura. Não, eu compro, né? E eu faço a mistura. Cada um, tá certo. E além disso você dá esse verde extra, né? Ah, sim. Elas têm essa liberdade, né, de se escalar para baixo. Mas já lá já tá pastado. Já. Não sobra nada. Uma boa parte já tá. E aí eu aproveito o que vem da horta ali, né? Mais o que a gente plantou para elas. Beleza. Posso ver as galinhas, o lugar delas botarem? Tem os ninhos lá? É de jacá, não? Jacá, o quê? É aquele balaio? Que não. É uns ninhos que eu fiz. Você adaptou os ninhos? Ah, tá. Aquelas caixas já vi isso também. Ô Delei, suas galinhas ficam... Galinha. Ah, o galo? Ele tá bem disfarçado mesmo. Elas não ficam chocas de vez em quando? Ficam. E aí você tira do choco? Então, mas é assim, quando ela tá choca, se você vier pegar ela no ninho, acostumar toda vez tirar ela e empurrar ela para comer, ela acaba parando. Ela acaba parando. Você não dá aquele banho gelado? Não. Você tem dó? Eu tenho dó. Não, eu espero. Prefiro a natureza fazer sozinho. Né? Legal. E, então tem esse período assim. Agora, essas galinhas aqui, normalmente elas não chocam, não sentam para chocar. É a galinha que bota. Ela já é da raça delas não sentar, né? É, já é, mas acontece de uma ou outra sentar. Então vem do instinto delas. Então assim. Existe tipo de galinha que é botadeira e galinha que é chocadeira? Não, tem galinhas que vão botar mais que outras. Sim. Vai manter uma constância, né? Mais que outros tipos de galinha. Tem galinha que é para corte, o abate, né? Tem muita gente que cria pro abate. Agora tem raças que botam mais que outras. Essa raça é de botar, né? Essa raça é de botar. Eu vi uma reportagem, tem assim, acho que 3 tipos de galinhas no Brasil, botadeiros, né? Não sei se eu vou estar falando bobagem, mas a Isa Brau, ela tá entre as 3. Tem uma Embrapa 51, que a gente teve, mas é muito... exigente. É comilona e ela é agressiva. Ela não é mansinha, assim, ela é agressiva mesmo. E é a galinha que não é muito de ciscar. O negócio dela é ração, ração, ração. Fica uma galinha bonita, grande, pro corte pra quem, né? É. Mas essa daqui não, então essa é pra botar, não é pro corte. Apesar que ela vai, né? Chegou um momento da vida dela. Então, a Valéria falou que tem dó e deixou de criar os cabritinhos por causa disso. Sim. Você não passa por esse problema? Sim, grande problema. É. Eu não mato formiga, então aí eu tenho que terceirizar, né? A morte Sim. delas. Pra mim é até difícil quando eu tenho que escolher. Falar, você vai, você não vai, você vai. Fica horrível pra mim. Mas aí a gente tem que se conscientizar e botar na cabeça que é natural, que é normal, que o bicho tá aí pra alimentar e pra, né? Então é uma continuidade, né? Na sua alimentação, você come? Eu como. Eu como. Eu não posso ver matar, assim, na minha hora. Mas eu como. E olha, eu vou falar pra você, com prazer. Porque, não, elas têm assim... elas estão limpas, né? Estão limpas. Eu sei o que elas comeram, né? Sim. Elas têm uma alimentação... E elas ficam saborosas, né? Fica uma galinha bem saborosa. Então, nossa, quando você come uma galinha dessa, você não quer mais comer aquele frango branco. Claro. E ele é um intermediário entre o caipira, que é mais rígido e seco, Sim. e o outro que é tudo molão, Sim, né? Legal. Ô Delei, eu vou lá conversar com a Valéria, eu acho que você pode aparecer daqui a pouco. Tá. A gente vai experimentar os queijos. A hora boa. Hora um doce de leite. Aí a gente finaliza o vídeo lá. Perfeito, tá bom? Combinado, gente. Beleza. Obrigada, viu? Tô aprendendo. Daqui a pouco eu vou querer criar galinha, amor. É, né? Só pra brincar com ela. Mas se você der um espaço, né? Pra mim é o menorzinho. Não, eu quero mostrar. Pequeno. Não, mostrar. Ó, pra mostrar? É, os furinhos. O furadinho. Na verdade, esses furinhos aí, eles são uma... como é que eu vou dizer? Um defeito? Não é um defeito, né? Tem muitas pessoas que gostam deles e tem muitas pessoas que não gostam. Nossa, que delícia. Né? Tá bom, mano? Nossa. É muito bom. Suave, ai que delícia. Pouco muito sal, bom. Né? Muito saboroso. E então esse é o meia cura, né? Esse é o meia cura. Tá. Nossa, essa colher aqui chatinha, me lembrou de açucareiro. Pois é, a colher da nossa açucareira quando eu era criança, eu nunca mais vi. Que lindo. Gente, que delícia esse queijo. Delícia. Você põe sal no Saint Triche? Não. Não, é só usar até mesmo. Ai, que delícia. Quer mais pouquinho, amor? Não, obrigado. Então ele fica legal sem sal, porque daí combina com o que você quiser, né? Sim. Fica na luz, amor, pra mim. Eu posso pegar o doce ali e botar aqui? Pode. Nossa. Ele tá meio pastoso, mas um pastoso mais firminho. Você sabe que eu não tenho muita coragem de experimentar doce agora, depois de um queijo desse? Eu tenho coragem. Muita coragem. Muita. Isso porque você faz low carb, né? Meu Deus, que doce maravilhoso. Deixa eu agora. Vou pegar um pouquinho. Você vai amar. É muito bom. É, eu já pensei em fazer aquele frescal trufado, que as pessoas põem doce de leite. Mas acho que ele vai estragar logo, não é? Então, mas aí, nessas épocas de pandemia, como a gente só está trabalhando por encomenda, né? É. Não tem pronta entrega. Então, assim, eu tenho um pouco de receio, sabe? Posso por aí? Olha. Maravilhoso. Maravilhoso. Ô Valéria, eu já conheci esse produto que eu já tinha levado outro dia, né? E assim, tudo que você faz eu sinto que tem uma suavidade, né? No tempero, assim, na medida, né? E assim, eu te falei, eu não voltei aqui antes por falta de oportunidade. Então Valéria, se a pessoa quiser comprar os seus produtos, você pode deixar um telefone ou você prefere que vá lá na associação e pegue lá? Não, não, pode, tem que ser direto com a gente, porque a associação ainda não tem uma coisa, um escritório, né? Ainda não tem uma coisa funcionando, um local de funcionamento, né? Uhum. Então é com vocês mesmo? É, direto com cada produtor. Posso botar o seu zap aqui embaixo? Pode, pode sim. Beleza. Eu, como entrevistador, eu quero dar parabéns para vocês, porque eu senti aqui um ambiente muito acolhedor. Adorei as histórias dos dois, adorei os produtos. Já era consumidor do queijo, vou querer consumir o ovo também. E o doce? É, o doce eu deixo para você. Eu e a Luísa, minha filha. Então, gente, eu queria encerrar esse vídeo, eu queria que vocês me falassem qual é o sonho que vocês têm nesse momento de realização? E esse sonho pode ser até um sonho impossível. Alguma coisa que vocês gostariam que acontecesse aqui para a nossa comunidade de São Francisco Xavier. Já está acontecendo, né? Já está acontecendo? É, na verdade, acho que já está acontecendo. Né? Que maravilha. É, o que a gente gostaria mesmo é que essa pandemia acabasse. É, que a vida retornasse aí ao normal, vamos dizer assim, e que, né, os produtores aqui de São Francisco ficassem cada vez mais unidos, né? E é isso. Legal. Posso pedir para vocês darem um abraço? Sim!